Tava tomando um chá. Bom, continuando com a quarta parte do vídeo, a gente veio aqui que a amiga se meteu, trocou uma ideia, e aí a Melody vai responder ela agora. I was just about to tell the lady that. Então a Melody fala. Depois eu volto pra botar o nome da amiga, que eu não lembro agora, tá? I was just about to tell the lady that. Então ela quer dizer o seguinte: eu estava apenas about, pode ser sobre, quase, enfim, depende do contexto, mas o que ela quer dizer é o seguinte: eu estava quase para dizer para senhorita isso que você acabou de falar. I was just about to tell the lady that. Eu estava apenas sobre dizer à senhora isso. Estava quase para dizer à senhora isso. Isso é o que ela quer dizer. Yes, what my colleague should have informed you, madam, is that it. Aí o que ela falou já. Mano, é muito difícil. Milo website, madam. I was just about to tell the lady that. Yes, what my colleague should have informed you. Então o que ela fala? Yes, but what my colleague didn't, shouldn't, aliás, ela fala, should not, né? Shouldn't inform you. Madam, I was just about to tell the lady that. Yes, what my colleague should have informed you, madam, is that it does state very clearly on the Philo website. Informed you, madam, is that it does state very Essa parte é bem difícil. informed you, madam, is that it does state very clearly on the Philo website that. Is that those states? Is that? Informed you, madam, is that it does state very clearly on the Philo. Very clear on the Website that before you travel, you. website that before you travel, Do need to check the Philo website. I have to check before you travel. You do need to check. Engraçado. The Philo website that before you travel, you do need to check the Philo website, madam. You do need to check the Philo website. A madam também. Philo website, madam. Travel, you do need to check the Philo website, madam. Ah, sempre, senhora, senhora, senhora. Madam. Então vamos ver aqui o que ela falou. Aqui, esse inform. Não tem E, tá? E aí, então que ela fala assim? Sim. Que ela falou que estava quase pronta para dizer para a senhora isso, né? Daí a amiga fala assim: sim, mas o que a minha colega should not, né? Não informou para você, não deve ter informado para você, é que esse estado aqui pode ser como que se fala isso? A condição, tá? As condições, states, conditions. Então ela fala assim: mas o que minha colega não deve ter informado para você é que as condições those states, whatever that those states are, estão. Shouldn't inform you is that those states are very clear. Isso. Que as condições estão muito claras no site que antes de você viajar, você precisa checar o site da Flylow, madam. Então é isso que ela fala. Yes, but what my colleague shouldn't inform you is that those states are very clear on the website that before you travel, you need to check the Flylow website, madam. Tipo, ela fala rápido assim, né? Fala, caralho, velho. Por isso que é bom treinar o video technique, audio technique, porque é como as pessoas falam e a gente precisa pegar e ficar ouvindo, ouvindo, acostumando o ouvido pra
poder entender o que eles falam e a velocidade que eles falam. E não só a velocidade, que muita gente pensa que ah, eles falam rápido demais. Não é que eles falam rápido demais. Mesmo que eles falam mais devagar, às vezes, a gente não entende por quê. A gente está esperando que eles soletrem, né, as letras, que eles spill, né, que eles façam spelling, que eles falem palavras por palavras. E eles fazem os chunks, eles juntam tudo. Esse é o ponto. On the Fly Low website, that before you travel, you do need to check the Fly Low website, madam. I didn't realize. Daí a madame fala assim: I didn't realize. Então esse didn't é para negar no passado, né? I did not. Ela fala: I didn't realize. Tipo, eu não percebi. Realize é tipo perceber, né? Fly low website, madam. I didn't realize. I didn't realize. Daí a moça vai falar o endereço do site. Website, madam. I didn't realize. www.flylow.co.uk. Aí depois eu volto e boto o nome da moça que daqui a pouco a outra vai falar. Então ela fala: www.flylow.co. No Reino Unido não tem com, é co. Até tem, mas é mais comum você ouvir co.uk. Right. .com. Daí a madame fala: right. Que é certo, né? Certo. Right. E aí a moça continua. www.flylow.co.uk. Right. .com.org.net.com. co.org.net.co. Website, madam. I didn't realize. www.flylow.co.uk. Right. .com.org.net.com. Right. Then dot. Tá, fala de novo aqui. Right. Madam. Right. Com again. It's very simple. Ela fala: and.co again. It's very simple. Na verdade, acho que dá pra perceber, né? Que vocês estão vendo aí. A senhora fala: não percebi. Ela fala o endereço: www.flylow.co.uk. Daí a madame fala: right. Daí ela fala: .com.org.net.co. Daí a madame: right. and.com again. It's very simple. E ponto com de novo. Dot é ponto, tá? Again, it's very simple. Então ela fala um endereço gigante, numa velocidade rápida, e fica: pois não, madame, é isso, madame, não, madame, sim, madame. Que em português também é isso, né? Às vezes a pessoa fala assim: não, é muito simples, você tem que fazer isso. Acesse o site www.não-sei-o-que.com.br, barra isso, barra aquilo, outro. Daí a pessoa fica: ok, certo. E aí o atendente lá do saque, do call center, fala: é muito simples, sabe? Então essa é a piada, tipo, acontece em vários países, né? Então algumas situações engraçadas não são exclusivamente de um lugar ou de outro. Tá certo? Vou dar aqui mais um play rapidinho. www.flylow.co.uk. Nossa, ela vai continuar. www.flylow.co.uk.com.org.net.com.com. Yes, thank you, Keely. Nossa, ela repete de novo. Killy, Killy é o nome dela, tá? Não sei se eu sei digitar certo, eu nunca, esse nome não é comum pra mim. Mas eu acho que pelo jeito que ela falou é assim: Ki Li, acho que é isso. Ki Li, thank you, Ki Li. Então vou botar aqui: Ki Li, Ki Li. Ki Li aqui também. Ki Li aqui também. E Ki Li aqui também. E eu vou pausar o vídeo que já tá com 9 minutos. Aí eu volto, já tá na reta final. E aí, vamos que vamos. Valeu por ter assistido, um abraço e até.